Olá, galera do canal, tudo bem? Aqui é uma das dicas de como você ama essa calopsita. Essa aqui eu peguei tem menos de um mês que eu peguei ela, mas o vendedor falou que ela tem mais ou menos uns 5 meses. Mesmo assim, é muito um pouco arisca, né? Não é muito mansa. E essa daqui é uma das dicas de como você ama essa calopsita. Aqui devagarzinho, no tempo dela, esperar ela pedir carinho, não ir pegando a calopsita na mão de qualquer forma, tem que ser no tempo dela. Não adianta você querer acelerar o processo. Aí, ó, ela já tá pedindo carinho, ó. Tá vendo? Essa é uma das dicas. Ter paciência também. Ter paciência, esperar assim no tempo delas, até elas acostumarem a ficar pedindo carinho. Porque são aves bem carinhosas mesmo. Ó. E esses gritos aí, essa turminha aí do barulho aí, ó. Ó. Top, né? Ah, eu quero ter uma calopsita massa. E você não mantém contato, você não dá atenção. Aí, ó. Principalmente se você quer ter uma calopsita como pet, massa. Essas são as das dicas. Galera, se inscreve no canal aí. Curte o canal aí. Comenta, compartilha. Dá uma força aí no canal. Essa daqui é uma das dicas que eu passei pra vocês. Falou. Até o próximo vídeo. Dá uma olhada nessa galerinha aqui, ó.